הוא חייב להיעשות בשובה בנחת. לא לרוץ, לא לדחוף, בוודאי לא לדלג על הגדרות. כל מי שרוצה להגיע לכותל המערבי יוכל להגיע בעוד מספר דקות. בשלב ראשון, כל מי שמתפלל ברחבת הכותל התחתונה מפנה אותה דרך פתח החירום. בעוד מספר דקות נפתח את המחסום, ואני שב ומבקש לא לדחוף, לא לרוץ, לאט לאט נוכל להגיע כולם בשלום ובבטחה הביתה. שנה טובה לכולם. Agora esse povo todo vai pra casa e não tem mais ônibus não, meu povo. Isso é 2 horas da manhã. Mas olha aqui. Olha só a multidão. Vendido ali. Parece assim que é 7 horas da noite, meu povo. Olha a multidão que vem ali. Vamos embora, eu vou aproveitar a multidão para me ir sozinha. Olha meu corpo. Mas vamos embora. Olha, eu vou levar vocês só até ali para vocês verem a multidão que eu vou enfrentar, tá? Vai. Você quer ficar? E aí? Vocês aguentam mais uma caminhada? É assim, Israel. À noite é apenas uma criança. Vou perder esse menino aqui que ele jogou com a bruta. Thank you.
senhora. Não, não vou não. Vai ficar muito alto, tá subindo a poeira. Melhor pra meu povo, eu acho que eu vou desligar a câmera, meu povo. Eu nem consegui. Que eu já fiquei pra trás. Mandei. Vai, Karen, vai, Karen, vai, Karen. Bom, bom, eu sei. יהודים יקרים, בבקשה תעזרו למשפחה עם שמונה ילדים, יתומים מאמא, במצב קשה, תזכו למצוות. יהודים יקרים, בבקשה תעזרו למשפחה עם שמונה ילדים, יתומים מאמא, במצב קשה, תזכו למצוות. יהודים יקרים, בבקשה תעזרו למשפחה עם שמונה ילדים, יתומים מאמא, במצב קשה, תזכו למצוות. Voltando, meu povo, eu não sei o que é. Parece que não teve saída por ali. Vamos ver, né? Só indo que a gente sabe. Um bocado voltando, mas tem um bocado indo. Se me mandarem voltar dali, eu vou chorar. De tão cansada. Graças a Deus. Passamos. É porque o povo já vai pro muro de novo. Nem bem nós saímos. Olha o monte que já tá indo. Pra passar a noite. Como é que pode? Nós mal saímos de lá, já vai essa multidão para lá, para a vigília da manhã.
Parece mentira, meu povo. 2:30 da manhã. Mas os jovens não dormem. Ainda mais que amanhã é Yom Kippur. Pecaram demais, meu povo. Estão indo pedir perdão de madrugada. Olha como é que tá isso. Para o Hashem, a polícia está por todo lado. Eu tô indo para casa sozinha. Sozinha não, vou com os anjos do Senhor. Dois e pouco. Só entrar ele mesmo, né, meu povo? Eita, jovens animados. Eu já tô aqui, que tique, que tique. Eles ainda estão com toda a força. Estão brincando, fazendo palhaçada. Por isso que a Bíblia diz, lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade. Porque nos dias da mocidade tudo é festa, meu povo. Não vamos dar descanso por lá pro muro. Porque enquanto uma multidão tá vindo, outra multidão tá indo. Eu ia ficar. Mas depois resolvi vir. Eu vou só levar vocês até saindo aqui. Olha aí. Vamos ver, vou isso aqui, eu vou sair pelo portão. Tem menos gente. Olha o Hashem. Fico alegre quando esse portão tá aberto. Eita, se eu não viesse pelo portão, ia dar uma volta medonha, porque tá fechado aqui. Meu povo! A câmera do muro tava aqui em cima. Poxa, todo mundo podia fazer esse rote até aqui, na praça. Eles estavam com telão aqui, ó. Aqui. Então tinha gente fazendo filho.
bote aqui. É porque não deixaram mais entrar, porque tinha muita gente. Aí a polícia vedou. Graças a Deus, sem acidentes. Um barulho cachorro. Olha, aqui também fechou. Não descia mais. יהודים יקרים, אנא עזרו לחתן יתום מאבא ואמא שמתחתן מיד אחרי החג ואין מי שעוזר לו. יהודים יקרים, אנא עזרו לחתן יתום מאבא ואמא שמתחתן מיד אחרי החג Acho que agora já são 3 horas. Ai, se tivesse trem, ah, era uma benção. Mas, na pátria amada. Viemos até aqui com vocês. Agora eu vou desligar. Você já vai ficar muito tensa. ולהכניס אור ושמחה לחייהם. בתרומה של 100 שקל תוכלו לקיים את מצוות פדיון הכפרות בעידור ולהעביר את שמכם כאן במקום לרוחת גדולות ישראל בשעה. אתה אומר כאילו את הגוף? אוי, אתה רואה?
sei não. O seu trem foi embora. Meu povo, acredite se quiser, tem trem. Eles estão falando que daqui a 10 minutos vai ter um trem. Uau! Olha só! Eles mandaram esse trem para quem vem do Côte, meu povo. Isso não é normal. É uma bênção. Ai! O Eterno me ouviu. Uau! Isso é que é bênção depois de um ser de rote. Na verdade, eu fiz ser de rote nas outras noites. Hoje eu vim também, né, num espírito de pedido de perdão, mas vim a trabalho, levando o pedido de perdão, se derrote, para o planeta, para quem não pode vir aqui em Israel agora, né? Trabalhei duro, meu povo. Shalom. Vamos esperar o trem. Ele vai vir. Ah, olha que bonito que está essa imagem. Que Hashem escreva vocês no livro da vida para um ano. De saúde e prosperidade e honra. Shalom, meu povo.